Atenção, galera! Não esquece de deixar o seu like nessa paródia. Deixa o like aí, pô! E quem quiser ganhar um coraçãozinho meu, é só comentar esse emoji que tá passando aí na tela. Agora, chega de enrolação e vamos pra paródia. Ué, o que que é isso aqui? Boneco do catnap? Até parece, isso deve ser mentira. Ele vem mal assombrado. Coisas estranhas aconteceram depois que eu comprei esse boneco na internet. Gente, esse pessoal aqui tá mentindo. Olha só, e os relatos não param de aparecer. Será que ele é mal assombrado mesmo? Eu acho que eu vou comprar pra testar. Uou, vou comprar em 3, 2, 1. Pronto, comprei. Agora é só esperar minha encomenda chegar. Eu duvido que isso seja verdade. Ué, quem já tá batendo na porta de casa essa hora? Caramba, já vai! Já vai! Caramba, são só 7 horas da manhã. Eu disse que já vai! Quem é? Ué, não tem ninguém aqui? Que estranho! Ué, será que é minha encomenda do catnap? E por que veio nessa caixa? Estranho, eu vou entrar com ela. Caramba, finalmente chegou. Mas que encomenda chega às 7 horas da manhã? Eu não sei. E por que veio tão bem embalado? Calma aí. Nossa, na internet dizia que era mal assombrado, mas eu tenho certeza que é mentira. Pelo menos ele parecia ser bem brabo. Vamos ver. Ué, como assim? Não tem nada a ver com o boneco que eu comprei. Esse aqui é ridículo. É mal assombrado que as pessoas ficam com medo de tão feio que ele é. Ele nem parece o catnap de verdade. Que horror. Quer saber de uma coisa? Eu vou pedir meu dinheiro de volta. Não gostei disso. Eu gostaria de receber meu dinheiro de volta. Pois esse boneco é falso. Ele não é mal assombrado. Olha, ele não quer devolver meu dinheiro. Eu sabia que isso era golpe. Ai, caramba. A porta daqui de casa fechou sozinha. E nem tá ventando pra isso. Deve ser a Manu ou o Cleitinho que tava pra ver aqui em casa. Gente, vocês já chegaram? Oi, Juninho. Cheguei. Juninho? Ué, Juninho me chama pra casa dele, mas ele nem tá aqui. Que gatinho fofinho. Quem é esse aqui? Ah, já sei. O Juninho deve ter comprado pra me dar de presente. Socorro! Alguém me tira daqui, gente. Pelo amor de Deus. O quê, esse Juninho? Esse gato é amaldiçoado. Ai, gato amaldiçoado? É, Manu. Manu, eu tô aqui no quarto e esse gato que tá aí, ele é amaldiçoado. Que ele é isso? Sobrado. Me ajuda aqui. Tá, calma que eu tô indo aí. Não tô entendendo nada. Eu tô tentando abrir a porta, mas eu não consigo. Ele fez alguma coisa. Esse gato que tá aí na sala, ele me trancou aqui dentro. Como assim, Juninho? O que que tem a ver esse gato? Porque ele é o catnap do Pop Playtime. Juninho, ele tá aqui na sala comigo. E tá soltando uma fumaça. Me ajuda. Sai de perto, esse é o poder dele. Ai, caramba, Juninho. Eu tô ficando tonta. Eu acho que eu vou desmaiar. Ai, droga. Ele vai matar a Manu. Manu. A porta abriu. Manu, caramba, o que que aconteceu? Eu falei, foi esse gato mal assombrado. Fica aqui que eu vou chamar ajuda. Ai, caramba, eu vou ligar pra polícia. Calma, Manu, fica calma. Juninho, você chamou a polícia? Chamei, mesmo, chamei. Né? Ó, inclusive eles devem ter chegado. Vai lá e explica tudo pra ele. Pode Juninho. Deixar, fica aqui, fica calma, vai dar tá tudo bom. Certo. Enfim, polícia. Ai, caramba, Manu. O que é dinâmico? Manu, a gente precisa fazer alguma coisa com esse boneco maldito. Juninho, será que não foi ilusão da nossa cabeça? Eu acho que não. Você, ele até te colocou pra dormir com aquela fumaça vermelha. É verdade, Juninho. O que a gente vai fazer com ele? A gente tem que dar um fim nele, Manu. E como? Eu não sei. E se a gente jogar ele longe? Juninho, tem uma rua deserta aqui atrás. É verdade. A gente pode jogar ele bem longe, isso né? Isso aí. Vamos lá. Vamos. Juninho, quem tá batendo na porta? Eu não sei, Manu. Tá esperando alguém? Não, vai lá abrir. Eu não. Vai que é o catnap. Vai que ele ouviu a gente falando. E agora, Juninho? A gente tá encrencado. Eu sei, mas eu não vou abrir a porta, não. Nem deve, eu. Deve ter ido embora já. Vamos. É, vambora. Ai, caramba! Ô, Juninho! E agora? Abre lá. Você é o mais valente. Vai tá, lá. Tá bom. Segura ele aqui, então. Vai que ele fica com raiva. Vai lá, vai lá. Eu vou. Calma. Tá. Quem é, hein? Quem tá aí? Eu tô chegando. Ai, lá vou eu. Cuidado, hein, gente. É melhor você. Pô, Juninho, demorou pra caramba. Ah, é o Cleitinho. Aqui a Manu tá dizendo que vocês não vieram abrir. Não, é o Cleitinho, graças a Deus. Cleitinho, tu chegou numa péssima hora e agora você vai ter que se juntar com a gente. Por quê? Como assim? Do que vocês estão falando, cara? É que a gente tá levando esse boneco maldito do catnap pra jogar fora, porque ele é mal assombrado. Boneco mal assombrado do catnap? Esse aqui? Ai, Cleitinho, Juninho, explica pra ele que eu já tô sem paciência. Ai, cara, você não vai entender, mas eu e a Manu, a gente presenciou tudo. Ele apareceu aqui, a Manu desmaiou, aí me trancou no quarto, tudo porque eu pedi esse boneco mal assombrado 3 horas da manhã. E ele é realmente mal assombrado. Gente, vocês estão ficando cada dia mais maluco.
cada dia uma história diferente. Ai, Cleitinho, então não acredita. Eu só sei que eu vou beber um pouco d'água, porque eu já tô até cansado dessa história. E a gente vai lá. Água? Quem tinha que pedir água era eu. Vai logo, Juninho, anda logo, a gente precisa acabar com ele. Mano, o Juninho não tá ficando meio maluco, não? Não é coisa de vocês, não? Que maluco o quê, Cleitinho? É verdade, eu tô te falando. Tô achando que é imaginação, isso aí. Não, é verdade. Ô, gente, para de conversar. Chegou alguma coisa ali embaixo da porta. Juninho, o que é isso? Ah, não. Agora vocês vão lá ver. Cleitinho, você que chegou por último, você tem que ir lá pegar. Não, essa história é de vocês. Pega lá, cara. Calma aí. Gente, eu não tô entendendo mais nada. O que tá escrito? Fujam. E agora? Deve ser ele, Juninho, esse boneco. Gente, vamos logo, porque as coisas estão ficando mais sérias. Agora? Vamos jogar ele fora logo. Bora, Cleitinho, vamos com a gente. Galera, vambora. Então vai ser isso mesmo. A gente vai jogar ele nessa lixeira? Com certeza, Juninho. Joga logo. Olha, gente, eu acho melhor a gente não fazer isso. Ele mandou a gente fugir. Não, mas... Não, é melhor jogar. Eu também tô com a Manu. Vamos jogar ele fora? Lá vai. Adeus. Pronto, me livrei dele. Graças a Deus. É o catnap! Não vai ter jeito! Gente, corre! Vamos cada um pra um lado. É isso! Caramba, não tem mais aonde eu me esconder. Será que o catnap vai me achar aqui? Eu vou ficar aqui, acho que ele não vai me achar. O catnap nunca vai me achar aqui. Acho que eu me escondi bem. Caramba, eu não acredito. Ele já encontrou a Manu e o Cleitinho. E agora, o que que eu faço? Eu não sei. Eu sou o próximo. Eu tenho que pensar em alguma coisa rápido. Caramba, eu preciso fazer alguma coisa. Cadê? Aquele boneco a gente jogou no lixo. Eu já sei. Eu vou caçar esse boneco e se eu der um fim nele, é isso. A Manu e o Cleitinho vão voltar. Agora eu vou ter que botar minha mão nesse lixo pra procurar ele. Cadê? Nossa, quanto lixo. Ah, ele tá aqui. Ah, olha só você aqui. Mas e agora, o que que eu faço pra poder acabar com ele? Eu não sei. Olha só, deixaram um fósforo? Será que essa é a resposta de tudo que eu tô precisando? É isso, eu vou tacar fogo nele. Chegou a hora de dizer adeus. Eu vou te destruir, catnap. Nossa, e tem poucos palitos. Eu só tenho duas chances, mas eu acho que eu só preciso de um pra acabar com isso. Lá vai. Adeus, catnap. Vai dar certo, ele vai morrer agora! Catnap? O que você tá fazendo aqui? Então, deu tudo errado? Eu não acredito nisso! Sai de perto de mim! Fica longe! Ué, o Catnap sumiu? Então deu certo mesmo! Manu, a Manu e o Cleitinho! Manu, Cleitinho, vocês não sabem o que aconteceu! Juninho, a gente sabe o que aconteceu. O Catnap apareceu e a gente desmaiou. E eu não lembro de nada, eu tava escondido do nada, eu caí. Foi muito do nada, Juninho. É, galera, mas o melhor vocês não sabem. Eu taquei fogo no catnap, ele nunca mais vai aparecer. Eu lutei cara a cara com ele apareceu na minha frente. Eu peguei um fósforo, joguei e foi. Ele sumiu. É o quê, Juninho? Você nunca conseguiria acabar com o catnap. Ele tá mentindo, Cleitinho. Lógico. Galera, eu tô falando a verdade. Se no jogo ele morre, ele também poderia morrer na vida real. Eu botei fogo nele e ele sumiu. Olha, Juninho, espero que você tenha razão. Porque eu não quero saber de catnap, dessas coisas, de nada, não. E vocês dois, vê se para de me botar em furada. Toda hora alguma coisa diferente. É isso, galera. Deixa isso pra lá. Agora vamos comer alguma coisa que eu tô cheio de fome. Vambora! Galera, eu fiz uma música pro catnap! Sério, Juninho? Duvido do catnap? Ué, gente, eu tô falando sério! Sei, você nem sabe cantar. Sabe nem escrever música. Olha só, então se eu fiz de verdade uma música pro catnap, vocês dois vão ter que se inscrever no canal e deixar o like. E todo mundo de casa também. Tá bom. Tá bom. Então vamos lá! Não adianta se esconder, o catnap vai achar você. Não adianta se esconder, o catnap vai achar você. Um gatinho inofensivo foi criado para ser. Até cheiro de lavanda ele deveria ter. Todas as crianças ele colocava pra dormir. Mal sabiam, mas o perigo já morava ali. Com sua fumaça vermelha ele deita qualquer um. Quem tenta bater de frente vai de arrasta, é tchau papo. O nome dele é catnap, ele vai te enlouquecer. Agora é sério, se encontrar ele na sua frente é melhor você correr. Não adianta se esconder, o catnap vai achar você. Não adianta se esconder,
O catnap vai achar você. Ele sempre te acha, não importa o que faça, sempre vai atrás com a sua fumaça. E quando ela bate, logo você dorme. Todo o seu sono o gatinho consome. Não adianta se esconder. O catnap vai achar você. Não adianta se esconder. O catnap vai achar você. Galera, e se vocês gostaram da música do Catnap, deixa muito like nesse vídeo. E se vocês quiserem uma música com a Miss Delight, deixa muito like também. E quem comentar hashtag Catnap, eu vou dar coraçãozinho. Agora tchau e até a próxima música. Vocês pediram, então eu trouxe a música da Miss Delight. Deixa muito like, pessoal. Vambora! Uma escola assustadora por causa da professora. Ela era engraçada e até sorria pras pessoas. Ninguém gostava dela e achava ela estranha. Mas um dia foi por água abaixo toda essa façanha. Alguém se levantou e fez uma brincadeira. Mas ela não gostou e se vingou da sala inteira. Então se transformou e vimos a face do mal. Depois daquele dia nada mas ficou normal. Todo mundo quis fugir, estavam muito assustados. Olha só o seu bastão cheio de lápis afiados. Miss Delight assustadora, tem nada de professora. Não deixe ela te pegar, fuja dela ou então morra. Miss Delight assustadora, tem nada de professora. Não deixe ela te pegar, fuja dela ou então morra. Espera só um pouco, que barulho é esse estranho? Eu acho que é a barriga dela que está roncando. Será que a raiva dela é porque ela tá com fome? Tá explicado, a cara feia faz anos que ela não come. Miss Delight assustadora, tem nada de professora. Não deixe ela te pegar, fuja dela ou então morra. Miss Delight assustadora, tem nada de professora. Não deixe ela te pegar, fuja dela ou então morra. Galera, é o seguinte, já que vocês gostaram muito da música do Catnap da Miss Delight que eu trouxe, eu decidi fazer algo diferente. Dessa vez eu trouxe a batalha de rap dos monstros de Pop Playtime. Mas antes de você assistir, que eu sei que você tá curioso, deixa o like e se inscreve no canal. Já deixou? Agora vamos ouvir. Vou me apresentar, sou um monstro azul, famoso no jogo, sou o número 1. Todo mundo corre quando eu chego perto, não fique parado, então sem desperto. Sou gigante, rápido e assustador, sempre me escondo em algum corredor. Se ainda não me conhece, eu te falo aqui, prazer meu amigo, Huggy Huggy. Eu sou quase igual, porém mais bonita, sou tipo Huggy, versão feminina. Sempre me perguntam se a gente namora, mas com esse aqui, cê é louco, tô fora. Pareço fofinha e carinhosa, mas essa estratégia é muito perigosa. Desculpem, nem me apresentei, esqueci, eu sou a vilã Kissimmee. Todos me conhecem que eu sei, muitas pessoas já deitei. A fumaça vermelha e assustadora que geral conhece, sai da minha boca. Sou um gato felino, seja lá o que for, não fique parado se não te pegou. Meu nome é fácil e ninguém se esquece, então ouça bem, sou o Catnap. Calma, calma, não corra, espere aqui, sou a professora Miss Delight. Eu era do bem, fiquei assustadora, mudei o visual e até minha roupa. Pareci inofensiva, mas eu não sou. Não, olha só bem de perto esse bastão. Dá medo, tem muitos lápis afiados. É pra eu pegar o primeiro otário. Agora pense bem, olhe só pra minha mão. É melhor não tentar gracinha não. Se não quiser que eu corra atrás de você, se inscreve aí e deixa o like. Quem é aquele gato? Nunca vi alguém com essa beleza. Eu vou chegar perto, tomara que ele se apaixone de primeira. Ela é linda de montão, quer me namorar? Nós vamos ser um casalzão. Claro que eu quero, tô emocionado, agora você é meu namorado. Fique sempre do meu lado, já te amo dobrado. Catnap é meu namorado. Claro que eu quero, tô emocionado, agora você é meu namorado. Fique sempre do meu lado, já te amo dobrado. Catnap é meu namorado. A
não, eu não acredito no que eu tô vendo. Ele não assusta mais ninguém, desde que se apaixonou. Parece até que é do bem, o catnap acabou. Ele tá todo bobinho, isso é muito esquisito e não é coisa de vilão. O catnap apaixonado, ninguém tava preparado, não quero ver isso não. Ele todo saltitante, a gente preferia antes catnap malvadão. Antes botava pra dormir, todos tinham que fugir, agora tá todo nerdão. Ele todo saltitante, a gente preferia antes catnap malvadão. Antes botava pra dormir, todos tinham que fugir, agora tá todo nerdão. Levaram o meu filho, alguém me ajuda. Cadê a polícia? Eu vou denunciar. Gata, não achei comida, cê me perdoa. Nosso filho acabaram de roubar. Quem foi? Eu vou atrás. E quando eu pegar poeira, essa pessoa vai virar. Eu não quero comer mais nada, quero meu filho de volta e levar ele pra casa. Mas que bebê chato, ele não fica quieto. Não para um segundo com esses gritos, e ainda é estranho que me chorou. Meu filho alguém roubou, tô desesperado. Rodei tudinho. Se ele não aparecer, acho que eu morro hoje. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje teremos o desafio dos monstros. Mas Juninho, como vai ser esse desafio? Galera, vai ser o seguinte: aqui dentro tem vários monstros. Olha só, parece que não tem, né? É, tem um monte, né, Juninho? Pois é, tem um montão de monstro aqui dentro. Eu vou escolher um, a Manu vai escolher o outro. E o monstro que a gente tirar aqui vai representar a gente durante o vídeo inteiro. Mas antes de começar esse vídeo, galera, já vai deixando o like. Deixa muito like aí embaixo. A meta de likes pra esse vídeo é de 1000 likes. Isso é fácil, né, Manu? É, isso é muito fácil pra vocês. Mas eu quero saber de vocês qual monstro vocês acham que tem aqui dentro. Eu vou tirar primeiro. Pode ser, Manu, vai, eu vou deixar. Galera, a Manu tá escolhendo agora e tomara que seja um monstro assim, né? Mais tranquilo, vamos ver qual monstro a Manu vai tirar agora. É o... Green. Galera, a Manu tirou o monstro Green, que é do Rainbow Friends, não é? Então, verde, não é? Isso aí, é o monstro verde do Rainbow Friends. Agora eu quero saber qual é o monstro que eu vou tirar, né? Vamos ver. Pera aí, peguei, segura aqui, mano, pra mim. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Será que vai ser o Hug? Será? Acho que não, hein? Ó, nada a ver. Olha aqui, pessoal. Mommy Long Legs. Exatamente, é aquela vilã, aquela monstro, né? Do Pop Playtime, né? Aquela que tem os braços rosa, enfim. Então, vai ser a Mommy Long Legs versus o Green. Uma batalha aí de Rainbow Friends contra o Pop Playtime. Quem tu acha que vai ganhar? Com certeza, eu que vou ganhar, né? Não, eu quero saber quem vai ganhar, pessoal. Então comenta aí embaixo pro Rainbow Friends, que é o da Manu, ou pro Pop Playtime, que é o meu. Juninho, mas você não tá percebendo? Eu sou o verde e você é o rosa. Então é uma festa das cores? Será que é um desafio das cores? Eu acho que sim. Caramba. Então, pera aí, eu acho que a gente tá faltando se caracterizar, né? Já é que você verdade, é o verde. Vamos trocar de roupa. Vamos? 1, 2, 3 e...
Prontinho, galera. Agora eu já tô caracterizado de rosa, né? Mommy Long Legs. E eu de verde. Pois é, pessoal, de green. Galera, nitidamente, esse vídeo é um desafio de Rainbow Friends versus Pop Playtime. Então comenta muito, galera. Se vocês estão torcendo pra mim, comenta green. E se vocês estão torcendo pra mim, comenta hashtag pink, né? Que é a Mommy Long Legs. Galera, só estamos esperando a produção liberar o primeiro desafio pra gente, né, Manu? E eu acho que o Dinossauro Rex chegou. Olha ele aí, pessoal. Olha. Dinossauro Rex. Ele aqui, que é o nosso mascote, deixa eu dar um beijo do canal, vai lá, tá? Galera, como o Dinossauro Rex chegou, ele trouxe aqui o desafio das comidas, né? Comprar somente itens da sua cor. Então, mano, eu acho que a gente tem que ir no mercado e agora começar essa rivalidade aí. Tomara que seja fácil pra mim, né, gente? Pra mim, eu acho que vai ser, porque tem muito item na cor rosa, mas eu acho que o verde também tem. Então, vamos lá ver quem vai ganhar, vambora. Galera, acabei de chegar aqui também e tomara que eu ache coisas da minha cor pra eu ganhar do Juninho. Eu acho que eu vou ganhar. Galera, o que eu acabei de achar aqui, biscoito de polvilho, e era a minha cor rosa, toda. Dando muita sorte hoje e eu amo esse biscoito aqui, é muito bom, vou levar. Pessoal, achei essa salada aqui e vou levar. É da minha cor, né? Vamos ver o que eu consigo fazer com ela. Galera, agora eu vou levar esse molho aqui pra minha salada ficar bem gostosa. Vou levar ele. Como eu já peguei um biscoito doce, agora eu vou atrás de um biscoito salgado pra poder ter um equilíbrio, né, galera? Senão eu vou levar tudo doce. Galera, olha o que eu acabei de achar aqui, um biscoito desse e ele tem rosa. Olha aqui. Então, é minha cor, eu vou levar. Galera, olha o que eu acabei de achar e esse biscoito eu gosto muito. E pra colaborar, ele é verde, então também vou levar. Galera, olha só, eu achei essa pizza aqui, que ela tem bastante coisa rosa, então eu vou levar e eu acho que vai valer a pena. Galera, eu só não peguei nada pra beber ainda, mas eu tô vendo que aqui tem iogurte. Então eu vou pegar um, que é da minha cor também. Bora levar. Galera, olha só, um biscoitinho agora. Pra ser uma sobremesa, né? E é verde também. Então, vou levar. Galera, encontrei aqui também um chocolate rosa. É de morango. Eu vou levar porque eu creio que a Manu também vai pegar alguma coisa de chocolate e eu não vou ficar pra trás, né, galera? Então, mais um item aqui pra minha cesta. Pessoal, olha o que eu achei aqui da cor verde também, o Kinder Ovo. E eu vou levar, gente, porque quem resiste a um Kinder Ovo, né? Vou levar também. Galera, eu encontrei aqui uma bebida, finalmente, e é rosa. Eu acho que é um néctar, eu não sei. Não parece ser um refrigerante, não, um suco, né? Vou levar, é rosa da minha cor, é isso. Galera, olha aqui, achei o suco verde de limão pra gente fazer, né? E acompanhar a saladinha maravilhosa que eu vou fazer também. Galera, achei fine, rosa, vou levar, é da minha cor, acho que vai valer a pena, hein? Pessoal, ó, o iogurte agora, pra acompanhar meu biscoito, é verde, então também vou levar. Galera, meu carrinho já tá ficando cheio, olha só, peguei bastante coisa, mas ainda tem mais. Pessoal, achei essa pipoca aqui, e ela parece ser bem boa, por isso eu vou levar ela também. Galera, cheguei aqui agora na área de balas e olha, tem muita bala. E essa aqui chamou atenção porque é da minha cor. Vou levar. Diferente, eu nunca provei. Vamos ver como é que vai ser. Galera, olha o que eu achei. Essa bala de hortelã aqui. E eu gosto muito também. Eu vou levar ela. Galera, já voltamos e eu consegui muita coisa na cor rosa. E eu, galera, consegui muita coisa na cor verde também. Galera, mas o que importa agora é a quantidade. Vamos contar comigo e ver se eu comprei mais coisas que a Manu. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 itens. Eu duvido que você ganhou, mano. Eu duvido. Ah, Juninho, então a gente vai conferir agora, porque eu acho que eu ganhei de você. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11... 12! Gente, por uma a Manu ganhou, eu não acredito. Eu falei que eu ia ganhar, Se eu soubesse, eu tinha pego mais alguma coisa. Pois Mas é. E aí, Manu, o que você conseguiu pegar na cor verde? Olha, eu peguei bala de hortelã. Legal. Alface. Alface, Manu? Alface, é gostoso e é saudável. Pipoca. Pipoca verde? Pipoca verde. Que loucura. Se quiser. Biscoito. Uhum. Kinder Ovo, até Kinder Ovo eu consegui achar verde. Poxa, hein? Que legal. Suco. Ah, esse aí é clássico. Outro biscoito. Achei um negócio pra banheiro também, pra deixar cheiroso. Ué, mas... Tá. Que loucura. Do nada um negócio pra vaso, tá bom. Um molho pra minha salada. Nossa, tá? Que chique. Refrigerante. Esse é clássico também. Requeijão. E por último... Danone. Eu consegui comprar um sanduíche que tem aqui rosa, né? Um sanduíche de presunto. Consegui comprar uma pizza rosa também, acho que é de lombo canadense, eu não sei. Muito boa, aparentemente. Comprei essa bala rosa, que é diferente. Eu nunca experimentei essa balinha, eu vou experimentar depois. Um polvilho doce, um biscoito de polvilho doce, que eu gosto. Comprei também uma bebida aqui dos aventureiros, rosa. Comprei um patê, que também é rosa. Comprei um iogurte. Comprei um biscoitinho aqui rosa de peito de peru. Comprei uma barra de chocolate de morango. Comprei uma bala tradicional fine rosa.
E também eu dei uma deslizada igual você e comprei um lava-roupa, íntimos e biquínis de rosa também. Enfim, eu acho que foi isso que eu consegui comprar. Acho que o meu tá mais legal, né? Mas... Bom, galera, então esse desafio eu acho que a Manu ganhou porque ela teve 12 pontos e eu só fiz 11, né? Por conta de um eu perdi. Agora vamos descobrir qual é o próximo desafio e eu já... Tá chegando, hein? Eu já tô vendo aqui, ele voltou. Olha só, o dinossauro Rex trouxe um outro... O quê? Desafio 2, torre de copos? Como assim, Juninho? Ah, mano, desafio torre de copos deve ser aquele desafio de quem monta a maior torre de copos primeiro. Ah, entendi. Poxa, isso é muito legal. Vamos? Vamos, vamos agora. Galera, acabamos de perceber que já chegaram nossos copos e nas nossas cores, né, Manu? É, Juninho, vamos lá. Eu quero ver se você vai ganhar. Bom, tô só esperando agora a contagem pra gente começar. Mas, galera, fiquei sabendo que só vai começar depois que você deixar o like. Então, vamos lá? 3, 2, 1, valendo! Vambora, Manu! Quem monta a maior torre de copos, a mais rápida, eu acho que eu vou ganhar. Pera. Calma aí, tô toda atrapalhada. Ai, Juninho, será que eu vou ganhar? Calma aí, Manu, tô com uma estratégia aqui, eu não sei se vai ser boa, mas eu... Ó, caraca, Manu, tô muito rápido. Ah, peraí. Calma. Meu Deus. Ai, não, pera, calma. Se você ficar nervoso é pior, pessoal. Calma, que eu vou conseguir. Ai, não, não pode. Ih, Juninho, você vai ganhar pelo bicho. Não vou, que assim. Pera. Aí, tá quase caindo a torre. Calma. Opa. Eu acho que eu vou. Ganhei! Acabou! Ganhei! Ganhei, Manu. Finalizei aqui, ó. Olha só, cara. Galera, eu acho que tá vindo aí mais um desafio, só que eu tô sem entender por que as nossas comidas voltaram, percebeu? É, Juninho, eu também não tô entendendo, não. Vamos ver, ó. O dinossauro Rex tá voltando. Pega aí, Manu. Vamos ver. Pega aí. O que que ele trouxe pra gente? Desafio número 3. Quem faz a melhor comida da sua cor? Ai, ai, galera. Nessa eu tô muito tranquilo, porque eu comprei uma pizza e a Manu, eu tenho certeza que ela não pensou nisso. Porque eu fui logo na pizza que tava bonita, né? E eu acho que a Manu, ela não tem nada que se compare à minha pizza, né? Se ela já tá bonita antes de pronta, imagina quando estiver pronta com aquele cheirinho de pizza. Agora eu vou botar pra fazer e vamos ver porque eu sei que eu vou ganhar. Galera, eu não sei o que o Juninho vai fazer, mas a minha eu sei que vai ser maravilhosa porque tem essa salada aqui que é super saudável e esse molho que vai ficar maravilhoso. Então eu vou começar a fazer agora. Galera, como eu mostrei pra vocês, essa minha salada maravilhosa e pra acompanhar o meu refrigerantezinho. Eu acho que é a refeição perfeita. Pessoal, como eu mostrei pra vocês, eu fiz essa pizza maravilhosa e olha só, Manu, o cheiro que ela tá fazendo, olha só. Nossa, Juninho, pior que tá cheirosa mesmo. Mas infelizmente eu não consegui nenhum refrigerante pra acompanhar, mas eu tenho esse suco aqui, ó, de Tutti Frutti. Mas essa quem vai decidir vai ser o pessoal de casa. Se vocês estão torcendo por mim, comenta hashtag Juninho e se estão torcendo pela Manu, comenta hashtag Manu. É isso, pessoal, agora tá na mão de vocês. Galera, agora chegou a hora da gente degustar nossas coisas, ó. Juninho, eu acho que tá chegando alguma coisa ali, ó. Vai lá? É o que agora? Último desafio. Desafio dos balões. Quem estourar mais balões da sua cor, ganha. Caramba, mais outro. Deixa eu comer aqui rapidinho. Eu também. E vamos lá pro último desafio, pessoal. Vambora. Galera, já estamos prontos. E olha só, a gente tá com os olhos vendados. Disseram que tem balão aqui atrás pra gente estourar na nossa cor, mas o ruim é que a gente não sabe, né, Manu? Pois é, Juninho, eu não sei nem como que eu vou ganhar isso. O problema é eu estar estourando e estar marcando ponto pra Manu, porque... Pois é. É isso, pessoal, então vamos... Mas calma aí, só pra gente entender. Ganha quem estourar mais balões da própria cor, né? Então, tudo bem. Vamos, Manu? Vamos. Só esperando agora, pode fazer a contagem, Manu. 1, 2, 3. Vai, né? É aqui atrás. Opa. Entendi. Galera, a prova já finalizou e foi muito difícil porque a gente não conseguiu ver, né, Manu? Pois é. Mas a gente foi parando o vídeo e conseguimos ver que eu estourei 5 balões da cor rosa da minha cor e a Manu estourou só 3 da cor verde. Então, esse eu ganhei. Pois é, Juninho. De novo você ganhou. Foi muito difícil esse. Galera, esse foi o vídeo de hoje e vamos fazer as contagens agora de quem ganhou. A Manu ganhou a primeira prova, então 1 ponto pra ela. Eu depois eu ganhei a prova do copo, ganhei a prova agora dos balões. Então tá 2-1, mas tudo pode mudar. Ou eu posso ganhar ou posso empatar com a Manu. Se vocês escolherem a comida dela, escolhe, galera, me escolhe. Porque tá na mão de vocês, entre a salada e a pizza que a gente ofereceu, né? É, Juninho, pois é, mas eu acho que você vai ganhar. Eu não sei, confia nos teus fãs aí, pede pra eles. Por favor, galera, se vocês querem que eu ganhe, comente muito aí, hashtag Manu. E se vocês querem que eu ganhe ou que empate com a Manu, comenta hashtag Juninho. Ah, não, se vocês comentarem hashtag Juninho, eu ganho, então comenta hashtag Juninho. Galera, e também comentem aí embaixo quais os outros monstros que vocês querem que a gente traga aqui pros desafios, beleza? Hoje foi o Green. E a Mommy Long Less, então... Então é isso, galera. Muito obrigado. Deixa o like. Beijão. Fui!